tu es puissant. Les vainqueurs de la tombe, tu déplaces les montagnes. Jésus, tu es puissant. Triomphant dans le nom de Jésus, nous avons la victoire dans le nom de Jésus. Le Christ est sur le trône, nous le déclarons. Jésus, tu es puissant. Triomphant dans le nom de Jésus, nous avons la victoire dans le nom. Jésus, le Christ est sur le trône, nous le déclarons. Jésus, tu es puissant. Jésus, tu es puissant, omnipotent, tu es puissant, tu déplaces les montagnes. Amém. Amém. Sejam bem-vindos neste culto. Herzlich willkommen in diesem Gottesdienst, die von der Jugend geführt wird. Und konkret zu sein, herzlich willkommen in diese Gemeinde Jeber Berlin. Die geführt wird von der Jugend heute. Bevor wir unser Vers lesen und ein Gebet machen, möchte ich nochmal mich bei allen bedanken, die sich dafür eingesetzt haben, damit die Jugend funktioniert. In diesem Kontext queria ceder agradecimento especial. So möchte ich mich besonders beim bedanken ao irmão John Nafilo, an den Bruder John Nafilo, irmão David Zola, an unser Bruder David Zola, irmão Chico, Bruder Chico, irmão Francisco, Bruder Francisco, em conjunto comigo que tiveram a coragem, mit mir zusammen, die den Mut hatten, em 2016, de reviverem a juventude e marcar novo fundamento para a juventude. Die Jugend wieder zu beleben, ein neues Fundament zu schaffen. Que hoje em 6 anos a juventude mantém firme. Und seit heute 60 Jahre und die Jugend ist immer noch da. E muito agradecimento daquele de antes de nós também tiveram a coragem de coordenar a juventude.
Und auch die, danke auch an die, die vor uns die Jugend geleitet haben. A juventude é o futuro da igreja. Die Jugend ist die Zukunft der Kirche. A juventude é o futuro da igreja. Die Jugend ist die Zukunft der Kirche. A juventude é o futuro da igreja. Die Jugend ist die Zukunft der Kirche. Por isso vamos construir a igreja com a juventude. So, lass uns die Gemeinde aufbauen mit der Hilfe der Jugend. E assim eu vou procurar aqui verso bíblico para que a gente podemos fazer a leitura depois é que faremos a nossa oração de abertura. Wir lesen jetzt ein Bibelvers und da machen wir ein Enquanto eu vou procurar no português, estou a ver o Manuel já está pronto, então pode ler em alemão. Vers befindet sich in Psalm 127, 1 und 2. Wenn der Herr nicht das Haus baut, ist die Arbeit der Bauleute vergeblich. Wenn der Herr die Stadt nicht beschützt, ist es vergeblich, sie mit Wachen zu umgehen. Es ist vergeblich, vom frühen Morgen bis in die späte Nacht hart zu arbeiten, immer im Sorgen, ob ihr genug zu essen habt. Denen, die Gott lieben, gibt er im Schlaf. Halleluja! Amen. Agora vamos ler no idioma português. Jetzt werde ich auf Portugiesisch vorlesen. Eu vou ler, fazer a leitura. Se não for o Senhor a construir a casa, será inútil trabalhar na construção. Se não for o Senhor que vigia a cidade, será inútil a sentinela manter a guarda. Será inútil levantar cedo e dormir tarde para trabalhar. Por quê? Para o alimento. Se o Senhor concede o sono daqueles que o amam, ou bem dizer, com aqueles que Ele ama. Aleluia! Amém. Se o Senhor não construir aqui essa casa, então estamos a vir aqui em vão. Wenn Gott dieses Haus hier nicht aufbaut, dann kommen wir hierher umsonst. Mas para a casa ser construída, nós temos que ser reais crentes. Und damit dieses Haus aufgebaut werden, sollen wir wache Christen sein. Porque o Espírito de Deus só reina onde há paz e há amor. Denn der Heilige Geist ist nur dort, wo Frieden und Liebe ist. E assim fizemos, ou bem dizer, fechamos as vistas, depois vamos fazer a oração de abertura, depois dos 3 segundos de silêncio. Vibir. Oremos. Pai Todo-Poderoso, te agradecemos imenso de ter feito possível desse culto de hoje se concretizar. Agradecemos porque o Pai é bom. Estamos hoje, o dia 10 de dezembro de 2023. Se eu conseguir calcular bem, já corremos 340 dias deste ano. E nos faltam, matematicamente, 21 dias para o ano terminar. E o Pai teve sempre a graça de nos acompanhar. Por essa benevolência, Pai, te agradecemos. Ao mesmo tempo desse agradecimento, então, pedimos encarecidamente que o Pai esteja aqui conosco, acompanhe esse culto. Engrandece a teu amor aqui nesta casa. Abane tudo que é maligno que aqui se encontra. Porque o Pai é que tem o poder de tudo. O Pai é que diz pela sua Sagrada Escritura de que quem em mim confiar e firmemente andar, os seus pedidos vão merecer sempre um referimento positivo. E com essa esperança, Pai, pedimos que nos perdoe os nossos pecados. Perdoa onde nós temos errado, mas considera a nossa petição para que não andemos sem a tua proteção. Pai, esse é um culto que tem que marcar o futuro da igreja, porque é a juventude que está a dirigir o culto. E vou pedir assim ao Pai, também que esteja com os nossos pais, porque são eles que nos darão a experiência, que vieram sempre nos dar a experiência até hoje, para que consigamos de andar, para que consigamos de pensar no futuro. Sem eles, Pai, seria impossível a gente hoje estarmos de pé e vir aqui à frente te adorar. Por isso, Pai, esteja com os nossos pais, dele a sabiência de ver o nosso futuro, ou bem dizer, de preparar o nosso futuro para que a tua obra ande. Pai, tudo que nós cá faremos, deixa que seja feita pela tua vontade. Este
É o nosso pedido, a nossa petição, e com a esperança de que Ele vai merecer um diferimento positivo, começamos este culto de hoje. Amém. Amém. Aleluia! Aleluia! Yes, Sozali Bomoi. Jesus Cristo is asleep. Ye deja asequa. Jesus Cristo asequa. Totelemi, to adorenza menabiso, to vandate, totelemi. Kaka na mena titidu anako, telema, ko adorenza menabiso, poete ya bongina nkembo. Amen. Jesus,
Ti é tão bom, oh mon Jesus, Ti é tão bom. Senhor Jesus Cristo, Ele merece adoração e louvor. O nosso irmão Samuel é que fará a oração. Und es soll nicht sein, dass hier er hier alleine betet. Pela sua idade, então, nós pedimos que não os deixemos sozinho, mas o acompanhemos. Lass uns gemeinsam mit dem Fürbitte machen. Deixe-nos em conjunto intercedermos. Fürbitte heißt für andere zu beten. A oração de intercessão é pedir a bênção para as outras. Als Paulus im Gefängnis war, haben die Gemeinde Fürbitte für Paulus gemacht. Als Paulus im Gefängnis war, quando Paulo se encontrava nas cadeias, haben die Gemeinde Fürbitte für ihn gemacht. A igreja orou para o Paulo. So lass uns aufstehen, auch Fürbitte für die machen. E assim pedimos à congregação que nos pusemos de pé para die momentan vielleicht nicht in der Lage sind. Die momentan vielleicht nicht in der Lage sind. Die momentan vielleicht nicht in der Lage sind. Para aqueles que não estão na posição. E todos, e all Namen, die in unser Kopf kommen. E todos que virão. Darum bitte ich, lass uns gemeinsam eine Fürbitte machen. Então, mit voller Power. Peço, deixe-nos orarmos em conjunto. Damit wir auch hier wirklich Gottes Gegenwart spüren. Para que a presença de Deus seja marcada aqui nessa casa. Amém. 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 Amém, igreja. Amém, igreja. Bevor ich anfange zu beten, möchte ich erstmal den Herrn danken für diese Gelegenheit. Antes de eu começar a oração, agradeço a Deus por essa oportunidade. Und ich möchte auch euch noch was Kleines vorsingen, bevor ich anfange zu beten. E eu gostaria de cantar versozinho antes de eu começar. A minha casa, sim. A minha casa, sim. Na minha casa os anjos guardam, sim, sim, sim. A minha casa, sim. A minha casa, sim. A minha casa os anjos guardam, sim, sim, sim. A juventude, sim. A juventude, sim. A juventude, os anjos guardam, sim. Sim, sim. Os diaconidos, aleluia! Os diaconidos, sim. Os diaconidos, os anjos guardam, sim. Sim, sim. Oremos, igreja. Senhor Pai Todo-Poderoso, Senhor, eu hoje vim aqui humildemente, Senhor, pedir o seu perdão, Senhor. Senhor, eu sei se o Senhor olhar dentro de mim, Senhor, o Senhor encontrará muita coisa, Senhor, que não agrada a si, Senhor. Mas é por isso que eu vim aqui, Senhor. Eu hoje vim aqui, Senhor, para pedir o seu perdão, Senhor, para que o Senhor possa lavar o meu coração. Senhor, eu hoje vim agradecer, Pai, porque o Senhor mais uma vez me levantou da minha cama, Senhor. Mais uma vez, Pai, o Senhor me deu a oportunidade, Pai, de vir em sua casa e louvar o seu nome, Senhor. E por isso eu agradeço, Pai. Porque aqui nesse mundo, Senhor, não, aqui não.
Aqui não é hábito de acordar, Senhor, mas sim no paraíso, quando nós estivemos com o Senhor, Senhor. Aí sim, aí nós podemos cantar, podemos bendizer o seu nome, Senhor, com louvores, junto com os anjos, Senhor. E por isso eu oro, Pai. E esse é o meu desejo, Senhor, que eu um dia possa ter a vontade, Senhor, de querer, possa ter a possibilidade, Senhor, de estar um dia assim consigo no céu, Senhor. Senhor, eu vim pedir que o Senhor possa ajudar cada um, Senhor, que nesse momento se encontra numa cama do hospital, Senhor. Senhor, eu peço àqueles que estão numa cadeia, Senhor. Senhor, Tu sabes o que eles fizeram, Senhor. Mas, Senhor, eu peço que eles possam encontrar o caminho assim, Senhor. E que possam se livrar daquilo que era antes, Senhor. E olharem para o futuro, Senhor. Senhor, eu venho agradecer por tudo que o Senhor tem está fazendo. E por tudo que o Senhor vai fazer na minha vida, Senhor. E também por aquilo que o Senhor já fez, Senhor. Porque eu sempre vou ser grato, Senhor. Eu sempre vou ser grato pela família maravilhosa que eu tenho, Senhor. A família bondosa que o Senhor me deu, Senhor. Eu agradeço muito, Senhor. Porque não existe nenhuma família melhor nesse mundo, Senhor, que eu puder encaixar, Senhor. E por isso eu oro, Senhor. Eu oro que cada um, Senhor, possa honrar os seus pais e os seus mães como eu faço, Senhor. Porque, Senhor, se calhar às vezes a minha mãe ou o meu pai não estão muito felizes com as decisões que eu faço, Senhor. Mas, Senhor, eu sempre, cada dia, Senhor, eu quero ser um pouco mais como Si, Senhor. Um pouco mais como Jesus, de dia a dia, Senhor. É por isso que eu oro, Senhor. Senhor, me dê a sabedoria, Pai, que o Senhor deu aos Seus discípulos, Senhor. Senhor, eu peço que o Senhor possa me dar a sabedoria não somente aqui, mas também na escola, Senhor. Faça com que eu não pregue o evangelho que eu disse só aqui, Senhor, mas também na escola, com os meus colegas, Senhor. Eu oro, Pai. Senhor, quem sou eu, Pai? Eu vim aqui pedir. Quem sou eu, Pai, em seus olhos, Senhor? Por isso, Senhor, eu vim agradecer, Pai. Eu vim agradecer por essa oportunidade, Senhor. Eu vim agradecer porque o Senhor tem feito coisas na minha vida maravilhosas, Senhor. E eu peço, Pai, não faça os meus planos, Senhor. Porque os meus planos são muito pequenos do que aquilo que o Senhor está planejando para a minha vida, Senhor. Amém. Senhor, faça somente os seus planos na minha vida, Senhor. Eu peço, Pai. Senhor, eu peço que o Senhor, nesses cada passo que eu vou, Senhor, que o Senhor vá comigo, Pai. Eu peço, Senhor. Porque sem Si, Senhor, eu não quero andar e não posso andar nesse mundo, Senhor. Porque esse mundo está cheio de maldade, Senhor. E quem sou eu para andar sem Si, Senhor? Porque sem Si, Senhor, eu não sou nada, Pai. Sem Ti, sem a Tua humildade, Pai, eu não sou nada, Senhor. Senhor, eu peço, Pai, que tudo o que eu pedi agora, Pai, não haja somente na minha vida. Faça isso também nas vidas de cada um, Pai. Não só na minha, Senhor. Senhor, eu vim orar, Pai. Use cada um que vai passar aqui à frente, Senhor, como um instrumento em suas mãos, Senhor. Segunda. Senhor, eu peço, Pai, que o irmão Kinanga, Senhor, que o Senhor escolhe bem as palavras que o irmão Kinanga vai dizer aqui à frente, Senhor. Que o tio Kinanga, Senhor, possa nos ensinar mais algo, Senhor. Senhor, por favor, eu peço, Pai, porque é por isso que nós viemos aqui, Pai, para bendizer o Seu nome, Senhor. Em Seu nome eu orei. Amém. Amém. Aleluia, igreja. Amém. Um aplauso para o Samuel. Já chegou? Não. Vamos cantar, não? Não? Não. A pregação? Aleluia. Amém. Chegamos ao momento da alimentação espiritual. Wir sind jetzt zu unserer Predigt angekommen. Sim. Vamos todos prestar atenção. Ich bitte um eure Aufmerksamkeit. Como eu na minha oração disse, wie ich gebetet habe, que nesse ano já correram 344 dias.
Dieses Jahr sind schon 344 Tage. Ao longo desse tempo, alguns de nós caíram. In dieser Zeit sind viele gefallen. E nós estamos aqui de pé com os sentidos do corpo a funcionar. Und wir sind hier und spüren, wie unser Körper funktioniert. Não é porque nós somos melhores. Es ist nicht, weil wir besser sind. Because just God made his way. Porque Deus é que fez a sua vontade. Gott sei seine Wille geschehen lassen. Tal, essa benevolência de Deus merece agradecimento. Vamos agradecer a Deus. Und das verdient einen Applaus, was Gott gemacht hat. Agradecemos a Deus. Aleluia, igreja. Amen. Aleluia. Amen. Nós somos a igreja. Wir sind von der Kirche. E eu sou parte de vocês. Und ich bin ein Teil von euch. Hoje vamos falar da relação entre eu e nós. Heute reden wir über die Beziehung zwischen ich und wir. Não é como eu, irmão Kinanga. Nicht als ich, Bruder Kinanga. Mas sim como corpo de Deus. Aber als ein Gottes Körper. E nós também como corpo de Deus. Aber auch wir als Gottes Körper. Gramaticalmente, o eu, ele é primeiro nome possessivo. Grammatikalisch gesehen ist das Ich ein Possessivpronomen. No singular. In Einzahl, no singular. E ele representa, na regra, uma vida isolada. Und repräsentiert ein einsames Leben, so, dass man alleine steht. Eu. Ich. É mais uma concentração egoística. Das bezieht sich eher in eine egoistische Hinsicht. Diferente com nós. Es ist anders als bei nós wir. É o plural de eu. Wir ist das plural von ich. O nós é composto de vários eus. Und das wir besteht aus verschiedenen ich. O que significa o eu sou parte, é parte de nós. Das heißt, das ich ist ein Teil von dem wir. Eu sou parte da igreja. Ich bin ein Teil dieser Gemeinde. E a igreja é uma comunidade. Und die Gemeinde ist eine Gemeinschaft. A igreja é uma comunidade cristã. Die Kirche ist eine christliche Gemeinschaft. Ou bem dizer, a igreja é uma comunidade de crentes. Um besser zu sagen, die Gemeinde ist eine Gemeinschaft von Gläubigen. Mas como a igreja é composta de vários eus, aber da die Kirche aus verschiedenes ich besteht, para que uma igreja esteja consolidada, damit eine Kirche fest ist, ein festen Stand hat. Estes eus dentro de nós devem se sentir confortáveis. Os eus dentro de nós têm que se sentir confortáveis. Das heißt, all die ich in dieser Gemeinde müssen sich wohlfühlen in dieser Gemeinde. E para que esses vários eus que compõem o nós, damit all die verschiedenen ich sich wohlfühlen in einer Gemeinde, nós temos que ter uma coisa em comum. Da müssen wir eine Gemeinschaft haben. Eine Gemeinschaft haben. Nós temos que ter fundamento comum recomendado biblicamente. Wir müssen ein Fundament haben, wie Gott es an unser Herz gelegt hat. Para que nós como, aliás, para que os eus dentro de nós consigam se consentir, a se sentir confortáveis dentro da igreja. Damit das alte Ich in dieses Wir wirklich sich wohlfühlt. É necessário termos uma recomendação bíblica, fundamento bíblico. Es ist wichtig, dass wir das annehmen, was Gott an unser Herz gelegt hat, damit wir dieses biblische Fundament haben. É necessário que esse fundamento comum esteja dos fundamentos como citado no livro dos Efésios.
Und dieses Fundament, was wir als Gemeinschaft haben sollen, soll so sein, wie es im Epheser steht. No livro, o livro dos Efésios ele dá-nos alguns fundamentos na qual o nós necessita para ser consolidado. Efésios diz-nos como esse fundamento, como nós, bestehen soll. Não sei se Manu tem a Bíblia em alemão para poder só ler o Efésios, versículo 4, a capítulo 4, versículo 2 até 6. Efésios, capítulo 4, versículo 2 até 6. Se está demorando, posso ler em português? Então, eu vou fazendo a leitura em português enquanto o irmão Eduardo vai procurando em alemão. Efésios 4. Capítulo, versículo 2 até 6. Ich lese im Namen des Herrn. Seid freundlich und demütig, geduldig im Umgang miteinander. Ertragt einander voller Liebe. Bemüht euch, im Geist eins zu sein, indem ihr untereinander Frieden haltet. Ihr sollt alle gemeinsam ein Leib sein und einen Geist haben, weil ihr alle zu einer Hoffnung berufen seid. Es gibt nur einen Herrn, einen Glauben, eine Taufe. Und es gibt auch nur einen Gott und Vater von allem, der über allem steht und durch alle lebt und in uns allen ist. Amen. Halleluja. Amen. Halleluja, Igreja. Amen. Eu não vou ler tudo que o irmão Eduardo leu. Ich werde nicht nur mal vorlesen, was vou repetir apenas dois versículos. Ich werde einfach nur zwei Verse lesen. O quinto e o sexto versículo. Das fünfte Vers und das sechste Vers. Um só Senhor, uma só fé, um só batismo. Vou repetir. Ich wiederhole. Um só Senhor, uma só fé e um só batismo. Aleluia, Igreja. Amen. Einen Herr, einen Glauben und eine Taufe. Um só Deus e Pai de todos. Einen Herr, der Vater von allem. Que acima de todos. Der über alle steht. Por meio de todos, em todos. Aleluia. Amém. Unidos de só Espírito. Em paz, ou vamos dizer, em comunhão da paz. Amando-se um ao outro. Em nome de só Senhor e uma só fé. Amém. Fundamentos que nós tem que ter para que nós consigamos de consolidar a Igreja. Das ist das Fundament, was das wir braucht, ein festes Fundament zu haben. Com este fundamento, mit diesem Fundament, nós podemos conseguir de consolidar a Igreja. Wir schaffen, damit die Gemeinde podemos, wirklich ein festes Fundament hat. Podemos consolidar a Igreja e fazer com que a Igreja não torne cemitério do desenvolvimento espiritual. Damit die Kirche nicht so ein Friedhof wird, der geistlich nicht wächst. Se nós não formos consolidados pelo Pai simples e uma fé só, então significa a Igreja torna cemitério do desenvolvimento espiritual e cemitério do desenvolvimento social. Wenn wir nicht danach leben, wirklich mit einem Vater, einem Glauben, dann wird die Gemeinde wie ein Friedhof sein, der wirklich geistlich nicht wächst. Por isso nós precisamos desse fundamento para que a gente. Deswegen brauchen wir dieses Fundament, damit wir desenvolvamos espiritualmente e socialmente. Damit wir uns entwickeln, geistlich und sozial. Esse desenvolvimento deve correr paralelamente. Não podemos conseguir desenvolver espiritualmente e a gente deixar o desenvolvimento social por trás. Und diese Entwicklung muss parallel laufen, so dass wir gleichzeitig geistig wachsen, aber auch sozial. A Igreja precisa de desenvolver espiritualmente e socialmente. Die Kirche braucht diese Entwicklung geistlich und sozial. Deus God. Deus é inteligente.
The Herr is intellectual. Deus é visionário. The Herr is visionaire. Deus é espiritual. The God is spiritual. Deus é social. And God is auch social. E nós como filhos de Deus, und wir als Kinder Gottes, temos que ser visionários, müssen wir visionär sein, inteligentes, intelectuell, e ser a luz, und das Licht sein. Porque uma luz quando sempre brilha, lugar sempre há uma clareza. Wenn ein Licht immer scheint, ist dieses Platz immer hell. E onde há luz há sempre desenvolvimento. Und da wo Licht ist, da ist Entwicklung. Deus é inteligente. God is intellectual. Deus é visionário. God is visionaire. Mas essa visão, aber diese Vision, precisa de cabeças para outros transformar. Braucht Mitglieder, braucht Menschen, die das diese Vision transformieren. Por isso a igreja precisa de investir na juventude. Die Gemeinde muss in die Jugend investieren. A igreja precisa de investir na juventude. Aleluia, igreja. Die Gemeinde muss in die Jugend investieren. Uma igreja que não investe na juventude não tem futuro. Eine Kirche, eine Gemeinde, die nicht in die Jugend investiert, dann hat die Gemeinde keine Zukunft. Uma igreja que não prioriza a juventude não tem futuro. Eine Gemeinde, die die Jugend nicht priorisiert, dann hat sie keine Zukunft. Uma igreja que ignora a juventude é uma igreja estagnada. Eine Gemeinde, die Jugend ignoriert, dann stagniert sie. Porque a juventude é o futuro da igreja. Weil die Jugend die Zukunft der Gemeinde ist. Agora para o futuro da igreja. Aber für die Zukunft der Kirche. Uma juventude que não abraça os conselhos de seus pais. Eine Jugend, die Ratschläge der Eltern nicht annimmt. Fim de acabar no lodo. Cair no lodo. Und wird man fallen. Uma juventude que não considera a cultura dos seus pais. Eine Jugend, die Kultur des Eltern nicht annimmt, acaba oder nicht respektiert, acaba por perder as bases espirituais e sociais. So verliert ihr die basic geistlich, aber auch kulturell. Aleluia, igreja. Amen. Aleluia, igreja. Amen. Nós, como filhos de Deus, wir als Kinder Gottes, temos que ser uma coleção de intelectuais. Wir müssen eine Union sein von Intellektuellen. Temos que ser uma coleção de visionários. Wir müssen eine Union sein von Intellektuellen. Utilizarmos a inteligência para visionär. Lass uns die Intelligenz ausnutzen, para a gente corrigir os erros acontecidos no passado. Damit wir all das korrigieren, was in der Vergangenheit passiert ist. Consolidar o presente. Consolidar o presente. Und damit die Gegenwart besser machen. Para que criamos uma ponte para o futuro. Damit wir eine Brücke für die Zukunft. Aleluia, igreja. Amen. Yesterday is not today. Gestern ist nicht heute. And today is not tomorrow. Und heute ist nicht morgen. But today will build the bridge of tomorrow. Aber heute baust du die Brücke für morgen. And we build the bridge to tomorrow, ain't got no future. Wenn wir die Brücke für morgen nicht aufbauen, dann haben wir keine Zukunft. Aleluia, igreja. Amen. Então vou pedir à igreja. Ich bitte die Gemeinde, que refletimos, ou dizer, reflectamos, mal kurz das zu reflektieren. Nessa base da consolidação em que o livro dos Efésios nos deu. Aufgrund der Predigt und die Bibelverse, die wir hier gelesen haben, para que nós consigamos de ter futuro nessa igreja. Damit wir schaffen, damit wir wirklich eine Zukunft haben können in dieser Gemeinde. Não esqueçam que nós não estamos aqui por calhar, não. Wir sind nicht hier aus Zufall hier. Se lembram de que o Congresso da Divisão do Continente dos Países Africanos?
Das Kongress für die Aufteilung der afrikanischen Länder teve lugar aqui em Berlim. Hat hier in Berlin stattgefunden. E nós nos encontramos aqui na cidade de Berlim. Und wir sind hier in Berlin. Por isso nós não estamos aqui em vão, temos uma missão. Wir sind nicht hier umsonst hier. Wir haben eine Mission hier. Nós temos que ser a ponte da consolidação espiritual e socio-espiritual entre a Europa e a África. Wir müssen die Brücke sein, das geistliche sowohl auch sozial von Afrika zwischen Afrika und Europa. Nós temos que consolidar o desenvolvimento espiritual e desenvolvimento social entre a Europa e a África. Wir müssen die sein, die das besser machen, dieses Nós temos que consolidar o desenvolvimento espiritual entre a Europa e a África. Wir sind dafür verantwortlich. Wir können, nós podemos consolidar a relação espiritual e econômica entre a África e a Europa. Wir können diese Entwicklung sowohl geistig, ökonomisch zwischen Afrika und Europa besser machen. Porque a divisão do continente africano teve lugar nessa cidade onde nós estamos a pisar. Die Aufteilung unser Kontinent war hier in Berlin. Aleluia, igreja. Amen. Aleluia, igreja. Amen. Sejamos visionários. Lass uns inteligentes. Lass uns intelectuell sein. Para consolidarmos o futuro dessa igreja. Damit wir eine Zukunft haben in dieser Gemeinde. Visto a escassidade do tempo. Visto o tempo que está a correr, die Zeit zu sehen, die es rennt, então terminemos aqui. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, que deixa que Deus nos apoie. Aleluia! Amém! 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 Halleluja! Lass uns gemeinsam aufstehen, den Herrn loben, preisen, tanzen, springen. Lass uns ein bisschen Sport machen. Im Jesus Christus kann man auch Sport machen. Amen. Maboko, beta, maboko, beta, maboko, beta, maboko, beta, maboko, beta, maboko, beta. Yeah.
debaixo da pele do cordeiro. Cuidado, vai te devorar. Ludi. Ai, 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 ai. Olho lobo debaixo da pele do cordeiro. Cuidado, vai te devorar. Olho lobo debaixo da pele do cordeiro. Cuidado, vai te devorar. Na mão. Cuidado, vai te devorar. Olho lobo na igreja. Cuidado, vai te devorar. No filme. Cuidado, vai te devorar. Nas crianças. Cuidado, vai te devorar. Jesus.
Auch wir begrüßen euch im Namen des Herrn. Begrüßen. Agradecimento e saudação, igreja. Wir bedanken euch für eure Anwesenheit. Agradecemos pelo culto de hoje. Auch den Herrn danken wir für diesen wundervollen Sonntag. Eu agradecemos ao Senhor também por esse domingo precioso. Wir wollen alle Brüder und Schwestern begrüßen, die zum ersten Mal hier sind, und sie bitten, bitte aufzustehen. Queremos saudar todos os irmãos que nos visitam pela primeira vez e pedimos agradecidamente que levantem, por favor. Irmãos que estão aqui pela primeira vez e que já estão aqui há um bom tempo sem aparecer à igreja quer vos saudar. Fühlt euch wohl, wir sind bei Gott. Sente-se à vontade, nós estamos na casa de Deus. Seid herzlich willkommen. Sejam bem-vindos à nossa igreja, à nossa casa do Senhor. Eure Anwesenheit macht uns sehr glücklich und wir hoffen, wir kommen das nächste, den nächsten Sonntag auch. A vossa presença nos felicitou muito e agradece e que venham mais vezes, obrigado. So, ihr könnt euch wieder setzen, danke schön. Wir wollen alle Geburtstagskinder der vergangenen Woche und heute gratulieren. E também a igreja quer parabenizar todos os aniversariantes da semana e do dia de hoje, especialmente o irmão David. Vou pedir à banda para tocar uma música, por favor. O irmão David, ele merece. Weiterhin Gottes Segen, Manu, für die nächsten Jahre. Ja. Muita felicidade, irmão David. Deus abençoe. Nun zu einigen Ankündigungen. Am 16. Dezember findet eine Generalprobe statt der Kinder, die für das Theaterstück und den Gesang zuständig sind, von 14 bis 17 Uhr. Dia 16 de dezembro, apelamos a todos os pais que tragam as crianças às 14 até 17 horas, né? Para a preparação de uma peça teatral. Peça teatral, certo? Sim. Ah, ok. Aí, canção, certo? Genau. Am 17. Dezember findet der Dankgottesdienst statt und nochmal die Bekanntmachung der Kinder, die auch an Weihnachten vorführen. No dia 17 de dezembro teremos o culto de oração de graça e também vamos fazer anúncio das crianças. Teremos também a apresentação do culto teatral. Da peça teatral das crianças, né? A peça de Natal. Genau, am 22. Dezember findet die Gebetsnacht statt von 22 Uhr bis 5 Uhr. Dia 22 de dezembro temos a noite de vigília às 22 horas. Até 5 da manhã. Am 30. Dezember gibt's zum Lob- und Anbetungsgottesdienst, der um 16 Uhr beginnt. No dia 30 de dezembro temos o culto de louvores e adoração às 16 horas, vai começar às 16 horas. Am 31. Dezember haben wir ganz normalen Gottesdienst. E no dia 31 de dezembro temos um culto normal. Die Familie Paulo Bunga wollte sich mal bei allen in der Gemeinde bedanken für die finanzielle Unterstützung und auch für die tröstenden Worte bei der Beisetzung unserer Mutter. A família Paulo Bunga agradece a todos os amigos e conhecidos e contudo a congregação que de alguma forma fizeram chegar as palavras de conforto pelo passamento físico da sua mãe. Möge die Ehre nur dem Herrn gehören, möge der Herr gepriesen sein und jeden einzelnen von uns segnen. Que a glória seja somente para Deus, Deus seja louvado e abençoe a todos nós. Genau, nach dem Gottesdienst treffen sich die Taufenden im Saal 5 unten. Depois do culto, os candidatos ao batismo vão encontrar-se na sala 5.
Das ist auch eine Aufforderung, die, die noch nicht getauft sind, ob Kinder, Jugendliche oder Eltern. Ihr seid alle in Gottes Haus willkommen und jeder darf sich taufen lassen. Isso também é incentivo para todos que ainda não foram batizados, que sentem-se à vontade e tomem essa posição e tenham coragem de ser, de seguir o caminho de Deus. Genau, das war's. Danke. Obrigado. Aleluia. Amém. O culto foi bonito, que Deus esteja louvado. Amém. Gottesdienst war sehr schön, der Herr sei gelobt. E nós queremos apelar a todos. Wir möchten nochmal an alle ansagen. Não é preciso ficar lá atrás. Wir brauchen nicht euch so weit hinten zu sitzen. Nós quando vamos no cinema gostamos de ficar atrás porque o ecrã fica mais bonito de ver atrás. Wenn wir ins Kino gehen, dann sitzen wir uns meistens ganz hinten, weil so sieht es besser aus. Mas quando nós viemos na igreja, temos que ficar na presença de Deus. Aber wenn wir zur Gemeinde sind, sollen wir in Gottes Gegenwart sein. Perto do púlpito. Nah an die Bühne. Para que os que estão a vir atrasado fiquem atrás de nós. Não é atrás demais, mas atrás de nós. Für die, die vielleicht zu spät kommen, dann können sie sich hinter uns setzen. Muito obrigado pelo culto, que Deus te abençoe. Vielen Dank für den Gottesdienst, möge Gott euch segnen. E quero pedir a todos para que possamos colocar em pé, façamos uma oração. Ich bitte alle nochmal aufzustehen, damit wir unser Segensgebet. Unsambia vutukimbi lam andonge zulu wantuanza tutondo se yo Senhor nosso Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra, santificamos o seu nome. Pai, muito obrigado pelo culto maravilhoso que tu nos concedeste. Esse culto foi dado a ti próprio, nosso Deus, porque nós não merecemos o culto de adoração é para nosso Deus. Recebe esse culto no nome de Jesus. Pai, abençoa todos que estão aqui presentes e todos que estão a nos assistir e que vão também nos assistir depois ou ao longo do tempo. Que o teu nome seja santificado, que todos possam vir crer a ti, nosso Deus. E entregamos essas ofertas nas tuas mãos, que tu abençoe essas ofertas. Abençoa os nossos trabalhos, abençoa as nossas casas, abençoa tudo que nós façamos para que possamos te oferecer. Pai, sem trabalho nós não poderemos te oferecer. Que o teu nome seja santificado. Abençoe os nossos jovens, porque eles são a igreja da manhã. Abençoe os nossos programas, no nome do nosso Senhor Jesus Cristo. O Senhor vos guarde e vos abençoe. O Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre vós e tenha misericórdia de vós. O Senhor sobre vós levante o seu rosto e vos dê a paz desde agora e para sempre e sempre e sempre, no nome do nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Amém. Idem em paz e boa semana laboral. Bom domingo para todos. Der Herr sei gelobt, sei gesegnet. Schönen Sonntag für alle. Olha o lobo debaixo da pele do cordeiro. Cuidado, vai te devorar. Ai, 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 ai. Gishom, gishom.
debaixo da pele do cordeiro. Cuidado, vai te devorar. Olha o lobo debaixo da pele do cordeiro. Cuidado, vai te devorar. Queixo. Ele tem Bíblia na mão, é. Cuidado, vai te devorar. É cuidado, é. Cuidado, vai te devorar. É cuidado, é. Cuidado, vai te devorar. É cuidado, é. Cuidado, vai te devorar. Nesta terra que vivemos, é. Cuidado, vai te devorar. Nesta terra que vivemos, é. Cuidado, vai te devorar. Todo cuidado é pouco, é. Cuidado, vai te devorar. É cuidado, é. Cuidado, vai te devorar. É cuidado, é. Devorar. E cuidado, cuidado, vai te devorar. Deixa a terra que vivemos, cuidado, vai te devorar. Deixa a terra que vivemos, cuidado, vai te todo cuidado é pouco, cuidado, vai te todo cuidado é pouco, cuidado, vai te todo devorar. Cuidado é pouco, cuidado, dança. Vai te devorar. Quina, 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 quina. Kina mo kina mo yes, kina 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 mo kina mo yes, kina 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 mo kina mo yes,